Olá, querido aluno, seja bem-vindo à nossa última videoaula, nossa videoaula de revisão. Provavelmente você já aprendeu muita coisa sobre logística e gestão de materiais, mas esse é o momento que nós vamos poder relembrar alguns temas e com toda certeza você vai poder tomar nota dessas novas informações. Vamos lá? Então vamos começar aqui falando sobre os processos iniciais e conceituais que estavam relacionados ao processo de logística e também de logística reversa. Quando nós pensamos em logística, nós falamos somente da movimentação de material de um lado para outro, garantindo lá que eu tenha bastante eficiência, eficiência para atender as expectativas do cliente, que eu tenha o menor custo possível e que eu entregue também é, no menor tempo possível. Quando nós pensamos nessa condição, essa movimentação tem um ponto de origem, que é o fabricante ou o distribuidor, até um ponto de destino, que é o que nós chamamos de cliente final. Quando nós pensamos na operação inversa, que é a logística reversa, que ela tem como princípio uma lei, que é a lei de resíduos sólidos, a gente tem uma operação contrária. O ponto de origem vai ser sempre o cliente, e ele faz a devolução não mais do produto, ele vai fazer a devolução somente do insumo, aquilo que sobrou do produto e que ele não pode mais consumir. E esse retorno que chega lá para o distribuidor ou para a indústria, ele pode ser tanto descartado quanto ele pode ser reaproveitado. Via de regra, as empresas nem sempre têm lucro nessa operação. No entanto, aquelas que conseguem ter lucro, ainda assim precisam pensar na melhor forma do processo para garantir que haja uma maximização desses lucros. Quando nós pensamos no reaproveitamento desses recursos, nós estamos já falando de gestão de materiais. E quando nós falamos da gestão de materiais, então é a capacidade de tomada de decisão para garantir que a empresa ela tenha os recursos necessários para que ela possa tomar as suas decisões. Por exemplo, eu vou fazer o retorno desse material para que eu possa novamente consumir no mesmo produto e por consequência reduzir os meus custos de matéria-prima. Eu posso pegar esse produto, esse, esse insumo do produto, o que sobrou, e eu posso utilizá-lo, por exemplo, para um outro produto que eu possa estar produzindo ou então que alguma outra empresa vá produzir. E aí eu faço a venda, a comercialização desse insumo que sobrou. Eu posso fazer o reaproveitamento parcial, não é? Eu desmonto todos os componentes e aí eu retiro aqueles componentes que me servem e os outros eu vou dando destinação é, conforme a necessidade que haja daquele momento, seja descarte, a venda para outra empresa e assim vai. Nós também temos aqueles produtos que podem ser descartados em aterros sanitários, porque o processo de decomposição dele suporta o descarte em aterro. Ou então nós podemos ter que fazer a incineração. Então eu vou pagar para que eu possa é, fazer com que aquele produto não seja mais descartado no meio ambiente em sua forma natural. Por isso ele vai ser incinerado. De forma geral, todas as vezes que eu penso. Em gestão de materiais, eu sou dependente do processo de logística, seja da logística tradicional ou da logística reversa. E é por isso que nós começamos essa nossa aula de revisão, tratando da relação desses dois temas. E aí agora você consegue entender de uma forma global o funcionamento e a interação entre essas duas atividades. Também, quando nós falamos sobre os processos, tanto de material quanto é, processos de logística, nós pensamos nas fases de planejamento. Fases essas que me ajudará na minha tomada de decisão. Lembra que gestão era o que caracterizava a tomada de decisão? Então, todas as vezes que eu faço o planejamento, é para eu antecipar os fatos necessários para que a minha decisão seja mais assertiva em relação aos negócios da empresa. Negócios esses que vão estar sempre vinculados é, à parte de material e logística, que é o nosso tema principal aqui dessa aula. Né? Professor, mas quando eu faço isso, eu consigo utilizar de parâmetros anteriores, de experiências passadas, para que eu possa ter esse embasamento para minha tomada de decisão agora, para que eu tenha um foco em, de fato, decisões que possam aumentar a experiência do meu negócio? Lembra que nós estudamos lá em determinada aula, é, quando nós falamos sobre os nossos sistemas integrados? Então, esse sistema nada mais é do que uma mente, é um computador que vai guardar essas informações para que a gente também consiga tomar a decisão mais assertiva, baseado tanto nos acertos quanto nos erros. Os acertos para servir como exemplo e os erros para que a gente não os cometa novamente. Ainda em se tratando sobre todo esse processo de planejamento e gestão acerca de logística e também acerca de gestão de material, eu preciso pensar na minha relação de fornecimento. Quando eu penso nessa relação de fornecimento, muitas vezes, quando eu penso especificamente na logística reversa, o meu fornecedor ele tem que me produzir condições de que aquele insumo, que aquele resíduo é, do material que ele me vendeu, é, ele não precise ser descartado, ou então que o custo disso seja mais eficiente. Veja aí o exemplo. Hoje nós temos uma indústria de refrigerante que ela tentou produzir garrafa PET. A base de extrato vegetal, porque o tempo de decomposição desse extrato vegetal é muito menor. E aí tira um pouco da responsabilidade tanto do fabricante quanto do distribuidor, na hora de fazer aquele descarte, de garantir que você tenha um processo em retirar aquele material, levar para dentro, dentro da indústria, reprocessar. Muitas vezes eu simplesmente, é, o meu consumidor final vai pegar aquela garrafinha de plástico, vai jogar no lixo, isso vai para um aterro sanitário e no aterro sanitário, chegando nesse aterro, ele pode ter um período de decomposição muito menor. As garrafas PET ainda tem um tempo de decomposição, apesar desse extrato à base vegetal, ainda é muito grande. Mas hoje nós já temos, por exemplo, sacolas, sacolinhas dessas de supermercado, que elas são feitas de um tipo de material que com base do, da, da disponibilização dela no meio ambiente, o oxigênio acelera esse processo de decomposição. E aí eu acabo tendo menos problema em relação ao fator que nós vamos chamar aqui de descarte do insumo do resíduo que sobrou do produto. Então eu só consigo fazer isso quando o meu fornecedor ele tem esse pensamento de parceiro. ele olha para o meu negócio, identifica quais possibilidades do meu negócio pode torná-lo mais eficiente em conta em conta em contrapartida dessa desse olhar que ele tem para o meu negócio, eu consigo fazer com que eh, as minhas atividades possam se tornar mais lucrativa ou então que os meus gastos eh, de alguma forma sejam menores. Então é isso, nós vamos chegando aqui no encerramento da nossa disciplina aproveito para agradecer durante todo o tempo que você esteve aqui participando conosco espero que você também possa continuar participando na plataforma Ava interagindo, apresentando suas sugestões e dicas para que possamos melhorar todo esse nosso processo de aprendizagem. Eu fico por aqui mas eu espero encontrá-lo em breve por algum desses caminhos da vida. Até lá!